QG do Gamer, produtos gamers, action figures, otaku e assistência técnica. Salve galera, bem-vindo a mais um vídeo do canal O Abel Joga. Hoje um vlog aí mais que especial, chegamos aos 500 inscritos. Isso aí galera, eu queria fazer esse vlog aí pra agradecer a todos vocês aí. Foram aí o que? Eu acho que estamos chegando a meio ano de canal, tá? 500 inscritos pra mim é um número muito bom, tá? Agora até tô atualizando mais vídeos, mas normalmente a gente tinha um vídeo por dia ou até menos, né? Então agora tô conseguindo fazer aí mais vídeos pra vocês e eu tô vendo que a galera tá curtindo, a galera tá se inscrevendo, tá deixando seus comentários e vocês são mais que especiais, né? Mais que necessários para que o canal se desenvolva. Eu preciso então desses inscritos aí. Chegamos aos nossos 500 aí, daqui a pouco a gente chega a 1k. Quero agradecer a todo mundo aí, todo mundo do servidor, toda aquela galera que comenta nos vídeos. Eu não vou dizer nomes aqui, porque tem bastante gente, tá? Eu não quero esquecer ninguém, não quero deixar ninguém de lado. Mas eu sempre respondo nos comentários ali embaixo ali. Então a galera sabe aí que vocês estão aí comentando. E que eu curto isso muito, tá? Eu sempre adiciono todo mundo na Steam. No Skype também, quem quiser me adicionar, galera, procura lá o Abel Joga. Eu falo com todo mundo lá, assim que eu conecto lá, eu dou uma olhadinha nas mensagens, respondo. Ou então escreve aí embaixo mesmo aí, que eu também tô sempre respondendo aí os comentários da galera e tentando deixar o canal mais perto pra vocês. Então, o primeiro passo, e agora nós temos que ir a 1k, né? Eu vou ver se eu consigo fazer alguma live hoje, tá? Uma live especial de 500k, vou tentar programar para o final da noite, ali pelas 8 horas, provavelmente. E vai ter mais alguns videozinhos aí durante a tarde aí, e realmente esse vídeo aí é para agradecer a todos vocês, galera. Tô muito contente aí, tá? Muito obrigado mesmo a todo mundo que tá apoiando o canal. Eu espero que a gente consiga cada vez mais pessoas e que eu sempre consiga fazer vídeos aí que vocês curtam, né, e tentando sempre melhorar aí. Eu tô fazendo agora um curso de After Effects, eu tô adicionando algumas edições aí nas intros, alguma coisa que aos poucos eu vou atualizando aí pra deixar o canal mais bonitaço pra vocês. Então é isso, galera. Meu muito obrigado aí pelos nossos 500 inscritos. Espero que vamos a muito mais, né, 1k, 5k, 1 milhão, quem sabe um dia, né? A gente tem que sonhar, galera. E fico muito grato aí, espero que vocês continuem aí apoiando o canal. Sempre escreve seu comentário, dá sua sugestão, sua crítica aí, que eu tô sempre ouvindo aí, sempre melhorando, pra deixar o canal e a cara de vocês, né, também. É o Abel Joga, mas o Abel joga com a galera. Então, jogar sozinho não tem graça, né? Então é isso aí, galera. Meu muito obrigado novamente aí pela 18ª, 9ª, 24ª, 25ª vez. E deixa seu like, compartilha esse vídeo aí, avisa a galera. Em breve vai ter mais uma promoção aí, eu vou sortear um Red 7, eu acho. Eu tenho um Red 7 que eu olhei pra ele lá em cima agora, que tá funcionando. Agradecer, claro, também a minha parceria aí, a QG do Gamer aí, o Pablito aí, que tá apoiando o canal também. Tá dando aquela ajuda, né? É essencial esse apoio aí, porque não é fácil manter um canal, galera. Exige tempo, exige gastos, exige trabalho. Não é barbadinha, tá? Não é só botar vídeo lá, dar play e depois jogar na internet. Dá pra fazer assim, mas não tem a mesma diversão, né? Eu quero uma coisa bem massa pra vocês. Então, galera, clica aí embaixo aí no link da QG do Gamer e dá uma olhadinha lá nos produtos lá do Pablito, Action Figures, lá tem o boneco do Mario aí, ó, tem esses bonecos aqui do Kratos, isso aí que eu consegui com ele. E também agora, final de semana, eu tô indo pra Anime Extreme lá, tô com 4PIC quase voltada. E eu acho que vai ser bem louco, vai ter bastante vídeo, então vlog aí. E fica aí também minha dúvida, vocês querem mais vlog, vocês querem menos vlogs? Eu até dei uma parada aí com a vida de youtuber aí, tô me aprimorando pra fazer vídeos melhores aí, pra trazer mais novidades pra vocês, tá? E fica aí a pergunta, responde aí embaixo aí, galera. Vocês querem mais vlogs? Vlogs sobre o quê? Querem vlogs eu fazendo alguma asneira? Vlogs do cotidiano? Ou acho que continua só com os gameplays? Vocês que decidem aí, galera, vocês podem dar a sua sugestão aí, o que vocês gostariam mais de ver aí, que dúvida que vocês têm sobre o Abel joga, e vamos tentar fazer isso aí, de tornar esse canal aí um vínculo aí conosco. Certo, galera? Muito obrigado aí, então, aquele abraço aí, vamos de mais jogo, valeu aí!